Bolsa Família e Sustentabilidade. Você vai ver agora como o programa de transferência de renda do governo federal incentiva a proteção e preservação do meio ambiente. Ser sertanejo, senhor, é fazer do fraco forte, carregar azar ou sorte, comparar a vida com morte. É nascer nesse sertão. No idioma tupi, caatinga quer dizer mata branca, uma referência à vegetação sem folhas que predomina durante a seca. Essas plantas são uma das poucas que resistem ao clima seco. Outras não sobrevivem. O resultado é prejuízo. Esse ano ninguém tirou nem para comer. Temos que a gente, do pouquinho que a gente tem que comprar na rua e comer. Para onde se olha, vegetação rasteira, paisagem árida, de poucas cores. E é assim o cenário da área rural de Delmiro Gouveia, município do sertão de Alagoas. Mas aqui, nem o clima semiárido, nem a vida difícil desanimam Gilvanete, de 49 anos. Nasci e me criei dentro da cadeia. E para a cidade, de jeito nenhum. Deus me livre, Nossa Senhora me defenda. Esse lugar aqui foi Deus que mandou para mim. A vida aqui só é ruim quando não chove no chão. Mas se chover dá de tudo, fartura tem de porção. Tomara que chova logo. Tomara, meu Deus, tomara. O governo federal quer que mais pessoas reconheçam a importância da caatinga. De acordo com o Ministério do Meio Ambiente, o bioma tem um imenso potencial. E se bem explorado, é decisivo para o desenvolvimento regional. Por isso, a conservação deste ecossistema é tão necessária. E para melhorar as condições de vida na terra seca e frágil, o governo federal criou o Bolsa Verde, programa que integra o Plano Brasil Sem Miséria. A ideia é envolver a população para incentivar o uso sustentável do ecossistema. Tem muitos assentados que não vê a importância da preservação em si, né? Tem plantas medicinais que usa muito, tem plantas que servem como adubação para outras crescerem. Então, cada um tem sua função dentro do meio ambiente, né? Noêmia Josefa, de 62 anos, é uma das guardiãs da caatinga. Como beneficiária do programa Bolsa Família, ela foi escolhida para participar do Bolsa Verde. Há pouco mais de um ano, ela recebe R$ 300 a cada 3 meses. Em troca, ajuda a preservar uma área de caatinga próxima à casa onde mora. E quando a terra seca não rende a plantação que deveria, os recursos do Bolsa Verde, recebidos por meio do cartão do Bolsa Família, chegam para garantir a segurança alimentar. Quando a gente recebe, vai para a rua, chega lá, faz umas compras maiorzinhas e traz, dá para passar um mês tranquilo. A gente pode até comprar um feijão a mais, botar dentro de casa para ficar comendo. Na verdade. Maria Eulália também ajuda a preservar a caatinga. Ela conserva intactos 20% do terreno onde mora. Planta apenas na parte restante e assim garante o recebimento do benefício do Bolsa Verde por 2 anos. Às vezes tem gente que não entende, mas precisa entender, né? Que não pode desmatar, nem pode carregar os pau, não pode estar cortando para derrubar nada. De acordo com o Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, 40 mil beneficiários do programa Bolsa Família também participam do Bolsa Verde do governo federal. São pessoas como os assentados que ajudam a preservar o bioma da caatinga. Há também ribeirinhos e extrativistas em outras partes do país. O objetivo, em geral, é dar continuidade à produção sem degradar o meio ambiente. É o chamado manejo sustentável. Para ajudar na tarefa em todo o país, os agricultores familiares têm o apoio de técnicos especializados em manejo sustentável. Em cada propriedade, eles explicam como plantar e extrair da terra somente os produtos necessários. O objetivo é não destruir o bioma. É muito importante preservar, né, a reserva, manter a vegetação nativa da caatinga, porque futuramente vai ser... As novas gerações, né, vai precisar conhecer essas variedades.
e está muito extinta no sertão. A gente planta, já planta sabendo o que, vai dar, né? E agora, sem a sombra da fome e com a caatinga verdinha, dá até para cantarolar. É o sinal que a chuva chega no sertão. Menina com a lijoa da boneca, sinal que o amor já chegou no coração. Meia comprida, não quer mais sapato baixo, vestido bem sentado, não quer mais vestir de mão. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. De manhã cedo já tá pintada.